Leão os recorde. Super de minha. Panjete rival Lavi. Uma da tranca é com você. Te duje passe sendo para o dele para o meu lado. Te pagará. Assim, o salão por chate e pi. Te causa. Thank you.
अंदर खिंच गए। जोर पूरा लग गया, लोगों ने नजारा लिया।